Aí galera, fazer aqui o unboxing da mais nova aquisição aqui da Vandré Veículos. O que é isso daí, Wesley? Só pra galera ficar sabendo. Uma VAP Turbo profissional, hein? Baguá, vamos lá, vamos ver. VAP Turbo, hein? Vamos abrir aqui essa faca aqui, tá melhor. Essa faca tá boa, hein? Eu achei melhor rasgar na unha, hein, velho. Ó. É bruta mesmo. Cuidado cortar a mão, hein, maluco. Pega aqui já. Ó, já começa com essa palavra aqui, ó, que as novinhas gostam. Carne turbo. Salve, Cris. É nóis. Galera, é nóis. Eu ia filmar o Jean, mas ele estava distraído. Salve, Jean. Beleza, nós. Aí, galera. Quando o turbo parece que tá Au! O Weslão fazendo aqui o unboxing. Aí, galera, se liga aí, ó. Essa aqui combate em 2.600, cara. Ó, dá pra você lavar bike, moto, carro, jardim, tudo. Vai, abre aí pra ver. Senta a faca no bagulho. Ó. Vou cortar a mão, hein, cara. Ah, deixa ele ver. Um abraço pro Joelson aí. Já manda lá no grupo a fotinha da VAP do Wesley tirando. Manda no grupo, né? Tira a faquinha, mano. Vai, faz a pose aí, vai. Vou tirar a fotinha aqui. Pera aí. Aí, ó. Aí, ó. Já era. Vai, mano. Abre aí logo o bagulho. Na hora. O Agora, galera. Vamos ver se tá tudo certinho. Tomara que tenha... Aí vai ver que é uns 5 minutos ali. Ó, vai começar aqui pelo manual. E até copo. Vamos lá. Garrafinha. Copo pra beber água. Isso aqui é garrafinha, filho. Pra você fazer aquele... Com sabão, né? É, com sabão. Tem uma rodinha. Aí, ó, rodinha, Nossa, ó que louco, filho. topzera. Que é isso? Mangueira de 5 metros. Você quer aquele negócio que nós 5 jogamos sabão metros. dentro, espirra? É, mano. Ó a mangueirinha de pressão, ó. Mas tá melhor pra lavar A os caras, pistola. então, A pistola. é? A pistola de alta pressão. Alta pressão. Uma divisória. Esse aqui é papelão, isso aqui é pra você pedir carona, mano. Você escreve o nome da cidade e pede carona. Aqui vai estar um pouco difícil aqui porque ela é pesada e não tem alça. Subir. Não tem tempo? Ó aqui, ó, que louco, mano. Ó que bagulho louco. Mas esse aí é de alta pressão, ó. Mas que giratório. Giratório. Vários conectores, ó. Uou! Ó, que louco, mano. Tira essa pra ver. Vamos aqui pra nós ver. Aqui, galera, ó, dá licença. Nossa, ó aqui, bagulho. Topzera, hein? Top, hein? Aqui, ó. Motor de indução. Motor 1.0, flex. Falar pra você, cara. Deixa eu tirar minha máscara aqui agora. O que é isso aqui, será, mano? Hã? Pode, vai cair. Deixa eu... Vai montar ela? Vou, mano. Ó, que louco, mano. Derrubei a garrafinha da VAP, olha o que deu. Joelson. Ai, meu Deus. Daqui a pouco. Oi, papai. Capaz de ser o mesmo, velho. Ó, mas parece que ela veio com... O unboxing tá tudo certinho, então. Certo. Todos os conectores. Então, isso aqui, ó. Vamos mostrar o que tem dentro. Isso aqui é o... Vai pegar. O que é isso aqui mesmo? Isso aqui é o... É o negócio de pegar aqui, Ah, é o carrinho. ó. É tipo assim, ó. É o carrinho. Esse aqui é a mangueirinha de alta pressão com vários conectores muito legais. Nossa, mas 6 litros por minuto. As rodinhas. Aqui nós temos... O que é isso aqui? É só um extensor, né? 24 litros por minuto. Não, isso é econômico, cara. Porque a mangueira normal gasta muito mais, mano. Aí, ó, pra encaixar só... Gasta, né? Ô, louco, esse aqui é econômico, mano. É feito pra economizar mesmo, mano. É mesmo. Olha o conector, como é que é, bagulho. Vocês pensam que é muito, mas gasta muito mais se for... Olha lá, ó. Como é que faz aqui o negocinho, ó. Ah, não, esse do outro É lado. do outro lado? Isso. Aí, ó, pronto. Aqui, ó, a caminha vai encaixar os chips. Isso aqui é pra tirar o chip dela, né? Eu vou fazer igual aquelas blogueiras, que põe a mão assim pra focar. Ó. Aí, ó. Encaixou aqui os 3 pininhos. Esse aqui é pra pôr os bagulhozinhos. Tem uns cortezinhos também, ó.
Aqui, ó. Você não acha que vai? Conectar assim o bagulhozinho aqui. Ó. As rodinhas, tudo de encaixe, né, mano? Facinho, né? Tudo de encaixe. Cadê a outra roda? Aqui, ó. Ó, vai encaixar a roda aqui pra vocês verem. Só pega aqui. Já era. Olha, facinho, mano, ó. Faz o movimento aí de locomoção dela pra ver. Já era. É pequenininha, né, mano? Eu pensei que era maior. Mas é potente, filho, Esse ó. daqui, pelo jeito, tem o pezinho dela. O que será que é esse daqui? É aí mesmo? É aí mesmo, mano. É, deve ser aqui mesmo. Aqui, ó. É. Não. É, coloca o É, sol, desse aqui, ó. coloca o... Aí. Não, mas tá escapando, mano. Já era? Ah, encaixa o parafuso aqui, não é? Deixa eu ver se tem entrando Pô, parafuso. esse negócio aqui deve ser alguma coisa, peraí. Pera aí, galera, a gente vai ver aqui. Ah, não. Deixa eu ver. Mostra aí. Ah, engatinho rápido É. também, mano, ó. Vai tirar. Tá. Louco, hein? Deixa eu Você ver. vai na vaca, mano. Olha que legal, mano. Aqui é o filtrinho, ó. Eu vi isso aí, só assim na rua, metendo. Tipo um filtrinho, ó. Hoje é. Não, o pezinho vai encaixando, você vai encaixando outro. Não, mas é dois só, filho. Só coxar aí aqui. Ó, o pezinho, mostra aí como é que põe, mano. Só pra galera ver, hein. Aí aqui, ó. Só... Olha lá, ó. Coloca Vai. aqui, pá. Aí tem um Encaixou. parafusinho pra travar ele. Aí ele trava ali, onde eu tô travando já, ó. Já era. Fechou. Ah, e o Jean já tá colocando esse aqui. Pausar. Ô, Vi, levanta a mão pro alto e vai. Tá faltando uma pecinha, mano. O qual? Aqui, ó. Essa aqui de trás? Vamos procurar ela. peraí. Ó. Aqui, ó. Ah, o que que vai aí? Sei lá, mano. Acho que não vai nada, né? Só pra encaixar. É, pelo que a gente viu, não tem nada, Põe os dois aqui já? ó. Ó, não tem nada. Então vamos deixar sem mesmo. E aí, vamos fazer um testão nela pra ver? Não, aqui Ah, vai. o parafuso não vai? Aqui, ó. Vai. Parafuso aqui, ó. Ah, vai dois parafusinhos É. aqui também, que ele vem desmontado, mas só Deu parafusar. outro aí também, né? Tá. Aí o Jean já tá. É só de relaxo, gente. Já desarma, mano. Olha que louca a pistola. Não só serve da luz. Ah, então já vai. Esse aqui é esse parafusinho aqui. Não, mas que não vai dar não, mano. Isso aqui tem que comprar um adaptador pra mangueira cross, negócio, entendeu? Ah, é? Vai ter que fazer vários. É, vai ter que fazer o trânsito. Ah, não, mano. Vamos... Olha o negocinho da negocinho de água. Não precisa, Wesley. A gente. Acha aquele negócio ali que a gente tem sabão lavar os carros, mano. Lógico que não, fez que nem pra lavar carro, não. Esse aqui não é pra lavar chá de Não, sabão? esse aqui Ó, galera, o Jean pensou é que. merda demais pra você lavar carro. O Jean já tava pensando que ele ia catar esse aqui, ó. Já ia fazer assim nos carros, ó. Ah, mas só tacar a outra opção de mangueira. Não, mas ela tem regulagem de... Ela não sai tanta água não, filho. Cada vaca tem a sua pressão, ela É, não mano. não, mano. É. Mas, ô Wesley, fala aqui pra galera. Vai dar pra fazer o teste agora nesse vídeo aqui ou não? Ô, Bi, vamos ver, mano. Vamos ver que adaptação que ela vai precisar aqui. Ó, que louco. Ó, ele tá montando aqui. Já montou, ó. Aí, já tá pronto. O que tá faltando agora? Mangueira? Aqui, ó. Ô, Wesley, não precisa não, mano. Ó, o conector. Ó o engate rápido aqui, como é que é, ó. Aperta aqui. Vai. Oh, que louco, mano. Esse daqui vai em algum lugar aqui também. Pra... A água passa dentro dessa parada e sai pela ponta. Aí, tirando a fotinha, mandando pra chefe. Pra dizer que tá tudo ok. Ah, mano, mas... Galera, eu fico devendo o teste pra vocês, então. Qualquer coisa daqui a pouco a gente volta. Era. A gente volta com mais atualizações, mas, bom, fizemos então o unboxing e não fizemos o teste, tá? Depois a gente volta com o teste. Fechou, Wesley? A hora que você for testar ela, você me chama, mano. Beleza, mano. Chama, fi. Mas é isso aí, ó. Vem com isso, que é o vidrinho, mangueira, Bi, você quer guardar, né? a pistola aqui, com vários adaptadores. Você já pode trocar por essa ponta aqui, tá vendo? Aqui, possivelmente você pode tirar isso aqui, colocar aqui. Isso aqui possivelmente é para desentupir o negócio. Tem a pistola com trava. E é isso. E dentro da caixa não tem mais nada, só manual. Beleza? Então é isso aí. Unboxing. Ó, a gente Vamos bolar tá um plano. tentando Olha enxergar. ali, que destrava, ó. Ah, travinha. Mas do não é esse negócio. daqui. É outras ideias, mano. É a mangueira, mano, que vai aí. Pega a mangueira ali, ó. Ah, aqui, ó. Ah, conectorzinho rápido, feio. Jardim rápido. E esse daqui? Aqui é a mangueira da VAP. Entendeu? Aqui, ó. Mas isso aqui? Esse aqui vai entrar água. Aqui, ó. Ah, é, porque aqui agora Isso que é a é o engate rápido aqui. Isso. E aqui você põe a mangueira convencional e fecha a rosca aqui, ó. Né, Wesley? Aqui, ó. Põe a mangueira tradicional e fecha a rosca aqui, ó. Né? Isso. E agora nós vai fazer o teste aqui, ó. Teste não, a gente vai encaixar a mangueira, pelo menos.
Aí, Vai lá. Aqui. Achou a mangueira. Aí, ó. Engatinho Aí, ó. rápido, fechou. Agora eu posso, certo? Movimentar ela aqui, ó. Fechou. Vê quantos metros dá aí, bicho. Estica pra ver se é uma... É 5 metros, não é? Ah, é grande, mano. Ô, você não precisa ficar longe tão... Ó, mas é mesmo assim, ó. Quantos metros de fio tem? É 220? 110, né? Tá louco? Comprar 120. 220 na nossa região não é. É 110. Mas olha a grossura do fio, mano. Olha o tamanho do fio. Ó. Estende aí. Olha o tamanho do fio, mano. Dá o quê? Dá uns 5 metros e aí dá mais uns 5, não dá não? 10 metros, ó. Pode ficar da tomada. Sem extensão. Louco. Galera, vê isso aqui também que eu não sei pra que é, ó. Não sei pra que é isso aqui. Deve ser pra desentupir a ponta da mangueira aqui, ó. Possivelmente pra desentupir a ponta da mangueira. Tá vendo? Pera aí. Ó. Não sei. Mangueira de alta pressão, olha lá dentro como é que é. O bagulho é louco, mano. E só que é o seguinte, a gente não tem a mangueira pra encaixar aqui. A gente não tem a tomada grossa para encaixar aqui. Então o teste vai ficar para um próximo vídeo, beleza? Termino o vlog então de hoje, de unboxing e de tudo mais. E é isso aí, se inscreve no canal, que aqui tem vídeo direto. Todo dia tem vídeo. Fechou? Então é nóis, valeu. Falou, ó que louco. Ó. Da hora. Se inscreve no canal, galera. Essa aqui é o modelo dela. Beleza? Falou, valeu.